Oi, eu sou o FKS e o cupom Jaguara dá 40% de bônus no CS GONET. Vamos aí, vai. E você vai resistir uma biscatona dessa e pedindo pra usar o cupom Jaguara, meu parceiro? Usou o cupom Jaguara, preencheu o formulário da descrição, concorre a 5, tá no Knife Doppler, com pouquíssima gente participando, além do baita do profit que você vai tirar no maior e melhor site de caixas e upgrade do CSGO, mano. Que você tá virando, mano? Onde você evoluiu, cara? Counter-Strike é um jogo, rapaziada, que acontece muitas coisas, entendeu? É um FPS insano, monstruoso, e hoje em específico, mano, eu vou trazer pra vocês aqui, ó, 15 momentos inoportunos no Counter-Strike, entendeu? Já fiz vídeo aqui, ó, mostrando top não sei quanta jogada bonita, top não sei... Hoje é os momentos mais inoportunos, só desgraceira acontecendo, entendeu? E como? Se você é apoia esse tipo de vídeo, já deixa o like aí pra nós. Lembrando, cupom Jaguara CSGONET, 40% de bônus. Link do formulário na descrição. 5 Balloon Knife de sorteio pra vocês, certo? E vamos começar aqui, rapaziada. Que o negócio é o seguinte, cara. Tem cara que faz live no Counter-Strike, entendeu? E acaba levando muito a sério o bagulho. Joga 13, 14, 15 horas fio. E o resultado é esse daí, ó. Entendível, né, rapaziada? Eu mesmo já tirei uma jeguinha desse jeitinho, assim. Era pra gravar um vídeo de 2 dias sem dormir, tá ligado? O cara pausou, mano. Meu bodei esse. Mas como? Acontece, entendeu? Outra coisa que acontece muito é o quê? Um cara que é pra frente, né? Que motiva seu time aí, ó, a vencer uma partida. Por exemplo, o Kerrigan, o nosso steel dinamarquês, né, mano? Que é um cara que passa uma motivação bacana no CSGO. You're gonna win this. Trust me. Let's fucking go. Aí desacorçou, né, mano? Até o cara mais otimista já fica puto. E esse jogo ele deve ter perdido, certeza. Mas o CS da hora, mano, que os caras ultimamente têm usado muito o teamplay, tá ligado? E eu vou mostrar pra vocês agora a jogada mais coordenada, o pique junto mais foda que eu já vi no CS. Que infelizmente, pra quem tomou, foi uma jogada no mínimo inoportuna. Surprise, motherfucker! Holy shit! No! Se carcolhe, mano, levar um pique desse aí, ó. Eu, na mesma hora, ó, abri o console, exit. Mano, ia jogar qualquer outro jogo, ver vídeo no YouTube, mas eu largava a mão. Agora, esse cara aí foi realmente azarado, entendeu? Entretanto, tem outros caras aí, ó, que eles dão a sorte pro azar. É o famoso karma. Quem não acredita em karma vai começar a acreditar a partir de agora. Veja o que, que acontece a partir do momento que você zoa um cara que morreu pra C4, ó. Wait. Well, we've got the move in from the other side. Unfortunately, the bomb's taking out. Vai, trouxa! Vai, otário! E eu fiz um post, rapaziada, no Instagram que agrega muito aí, ó, a nossa quinta posição de momento inoportuno, certo? O post consiste nisso aqui, ó, um FPS normal e CSGO. Os caras dando aquele boost maroto, né, mano? E eu tenho certeza que a maioria de vocês deve ter visto esse vídeo já, mano, mas ele merece, com certeza, estar aqui nesse vídeo, que é o boost de 200 DQI da Team Unique na porra do overtime, na última chance que eles tinham na overpass, mano. Pega a visão aí, ó. Olha lá, olha lá, é o balé, é o balé, é o balé da Unique, ó, ó. E guardaram pro round mais importante da vida. Calma, calma, ó, ó. Calma, ajeita, relaxa, a gente tem tempo. Ó lá, ó, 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 ó. Aí, aí, pixel a pixel, aí, aí. Agora vem. Já prepara pra clipar a jogada. Aí, aí, aí. Aí que boost feio, mano. A ideia foi boa, os caras tiveram espírito, né, mano? Mas saindo um pouco dessa história de boost, mano, vamos falar aqui de clutch, tá ligado? Ó, no profissional, um certo rapaz aí fez tudo o que precisava, mano. Tá ligado? Tudo certinho, ó, como Deus mandou. Aí me acontece isso daí, ó. And they don't exactly know where Matisse is repositioned to. This could be the silent play.
Nicky's back's turned. Oh, this is beautiful. Gonna try hunt for the angle on Reuter. What is this? He's got the headshot. Incendiary to Reuter. He heard the footsteps. He knows exactly where he is. A cannon Molotov back on a bomb. But Matty's got it and he's got a smoke as well. No! He's burning! O cara chega ardido e burro, né? E eu vou aproveitar pra dar uma dica que não sei é o caso, entendeu? Entretanto, quando você for smocar a Molotov com a smoke, mano, obviamente, botão direito, jamais botão esquerdo, você vai fazer cagada. Aqui temos uma prévia, né, de como seria o cachorro cururu no Counter-Strike. Qualquer semelhança aí é uma mera coincidência, né? E falando em profissional, de clã, de coisa arada, tem um profissional aí, ó, Tairum, que vai ensinar você agora como fazer bombas com qualidade. Quer aprender a usar utilitário? Acompanha o homem, ó. Let's go, PP. Nice, let's go. Smoke. I'm ready, I flash for. Oh shit. It's okay, go, I flash for you. Bro. Window. I'm flashing for you guys, a bit. Be clear. Nine. Yeah. Oh, como já diria, né, mano, o próprio namorado do KNS, quem sabe do que eu tô falando, sabe o que eu tô falando. FNX, não tem como. Não sabe utilizar utilitário, não compra, diabo. E agora, vou mostrar pra vocês aqui, ó, o nosso querido Jamie, o vilão, entendeu? Mano, fazendo tudo da maneira certa, fazendo bonito, pra depois cagar na vara. Tá aí, né, mano? Esse dia eu postei um vídeo no Overpass errando no cara de costas na escada lá, nego me criticou. Sou Jamie, Virtus Pro, matador nato, pode. Quem sou eu, né, cara? O mero bosta. Agora, saindo um pouco da cena do profissional, outra pinadeira de costa. Que, mano, se eu fosse o cara, não sei se ele é youtuber, se ele é streamer, que diabo que é esse cara, mas eu largava a mão de produzir na mesma hora. Porque isso aí não se faz. Porra. Se carcule, mano. Custa arrastar o mouse, demônio. Esse é o 4x3 que faz com as pessoas, mano. Agora, pense o caboclo feliz brincando com as galinhas enquanto guarda a arma. Até que, mano. Puxa o macho do pé, espera. Speedy, soura, coisa que eu tiro, que é chocado, mano. Essa é a realidade do jogador profissional, mano. Não pode nem brincar com as galinhas, tá ligado? Que na menos vai vir um cara, vai ter que comer o boga. Agora, vou mostrar pra vocês aí, ó, o que é uma HENA. O resumo, o básico. Tinha que ser russo, lazarento, maldito. Se eu sou o amigo dele ali, é abrir a vota aqui na mesma hora, mano. Abrir a vota aqui na mesma hora. Mas, mano, parar de falar desgraceira aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, mano, o bait mais foda que eu já vi. E que com certeza eu vou reproduzir quando eu estiver jogando, mano. Pensa a melhor ideia pra ganhar um clutch você de CT no Bomb B contra um TR, mano. Pode pensar qualquer coisa, nada vai se comparar à genialidade desse rapaz, que eu não sei se for por querer. Tudo indica que sim, mano. Se liga só. Hã? O cara simplesmente deu uma aula, mano. Uma aula de Counter-Strike, parça. Tá certo que ali o bagulho tá meio baixo, tem a lixeira. Não tá valendo muito. Uma patente mais baixa talvez dê certo. Algo mais elevado talvez não. Entretanto, mano, não adianta. Você vê um cano, cara. Você vai querer ir reto naquele cano e entrar atirando. O maluco ficou na sombra, esperando com uma Zeus. Filha da puta, cara. Esse cara que morreu pra essa Zeus, ele morreu pra desinstalar o Counter-Strike, mano. Agora, ele não foi tão azarado quanto esse jovem aí, ó. Vai tomar no cu, né, cara? Isso que dá, viu? Não precisava, tava ganhando o jogo, entendeu? Não era pra ganhar dinheiro, era puramente pra humilhar o adversário. Tomou o que mereceu, simplesmente. Agora saindo um pouco do Counter-Strike em si, indo pro cenário dos campeonatos, mano. Sempre tem a torcida, certo? E a torcida sempre mete o quê? Uma plaquinha. E eu tô estudando possibilidades pra eu estar no Major agora em maio, mano. E esse moleque aqui, ó, ele me deu simplesmente uma ideia genial. Genial. Veja isso. Hero plays coming in from the young gun.
And while it's gonna take a few more of those to silence the haters. Cara, o pezinho simplesmente deu aula. Eu podia pensar 10, 11, 15 tipo de trollagem pra fazer, mano. Entretanto, nada se compara a esse moleque. O cara é ninja. Vou levar a plaquinha, mano. Se tudo der certo, Deus queira que sim, eu vou levar a plaquinha desse modelo. Uma mensagem bonita na frente e pau no cu do Gaulês atrás. Mentira, mano. O Gaulês não merece. Tem que zoar os gringos, né? Mas, rapaziada, o negócio é o seguinte, ó. Essas foram os nossos 15 momentos inoportunos do Counter-Strike. Estilo de vídeo diferente, entendeu? Pra não ficar só na massiva da gameplay. E se você curtiu, deixa o like aí pra nós. Eu trago mais vídeos como esse. Ou talvez a parte 2 desse. Tudo depende do feedback aí desse vídeo, certo? Lembrando, cupom Jaguara no CSGO.net, 40% de bônus, 5 Talon Knife pra vocês. Link na descrição. Mete marcha que é tudo nosso. E tamo junto, certo, rapaziada? Deixa o like no vídeo quem não deu. Se inscreva quem não tiver inscrito, mano. Eu vou indo nessa. Até o próximo vídeo. E falou.